aí, do jeito que a produção quis. Não falei uma palavra que eu acho que isso é injusto. Agora é esperar a semana que vem, quando eu puder falar de novo, né? Ô, brincadeira, mas sem graça. Agora vambora, né? Ai, caramba, tinha que tomar um tomo agora. Agora o filho da p*** do diretor vai pedir pra eu fazer mais um take por causa dessa bengala. Ô, c***.